atividade é sobre o meio ambiente. Dia 5 de junho, nós comemoramos o dia do meio ambiente, tá bom? E nós temos que cuidar do nosso ambiente, das plantas, dos animais, dos rios, né? E aqui é o ambiente da nossa escola. Você quase plantou aqui duas plantinhas, regou, né? E temos que fazer sempre isso. Que tal vocês também fazerem o mesmo? Cuidar das plantinhas, cuidar dos animais. Queremos ver o ambiente de vocês, onde vocês vivem, tá? E a nossa atividade de hoje é relacionada a isso. Nós temos aqui duas crianças. Olha, duas crianças. Tá certo? Estão vendo aí? Uma está plantando, né? Uma plantinha. E a outra está regando, colocando água na plantinha. E isso é muito importante. Só vai enriquecer o nosso ambiente, tá? Então, essa atividade vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão pintar bem bonita a atividade de vocês. E depois que vocês pintarem essa atividade, vocês vão fazer um vídeo. Tentar fazer um videozinho do ambiente onde vocês vivem, tá certo? Fiquem com Deus. Um abraço bem apertado. Beijo.